lá em Guarulhos, né? Não só para o departamento federal, eu quero colocar o Santa Ilmira, tem uma van, né? Eu vou pegar a van dele, ver se ele faz um pré-filho para a gente levar um homem, tal, uma perna de homem para congregar lá. Ainda faz um, você entendeu? Faz um social, né? Aí, quem sabe, anima o carro e o carro. Miro, ele